Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é aqui com os meus amigos. Acho que vocês viram no vídeo passado do chocolate quente. Então hoje a gente vai maratonar, gente. A gente vai maratonar no Netflix. Assisti muito, comi bastante, sabe? Uma sexta-feira, assim, muito boa, né, amiga? É. Até agora, gente, só a gente fez o chocolate quente e a gente deu muita risada. Meu Deus. Tentando tirar selfie, mas não dá. Hoje é dia da gente maratonar no Netflix. E claro que pra gente maratonar no Netflix, a gente tem que ter muita coisa gostosa pra gente comer. Então, amiga, o que que a gente vai comer? X-salada! Gente, olha que gostoso, gente. Eu vou gravar aqui um pouquinho da gente preparando. A gente vai comer hambúrguer. Pronto. É, Júlia. A Júlia é mais... mais prática. Vou gravar aqui a gente preparando. A gente, enquanto eu tô aqui fritando o hambúrguer... A Rose está aqui toda trabalhada, cortando sexymente, sensualmente, o pão. Sensualizando. Olha que delícia, que gostoso. Bastante pão para nós comer. O hambúrguer tá quase pronto e a gente vai acelerar agora essa salada. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Fui abrir a geladeira. O queijo. Falei, pô, esqueci do queijo. Não falei pra ele, né? Falei, nossa, amor, eu nem senti falta. Não é? Vamos ser rápido ali, pra ver a gente comer. Hã? E tudo isso vai dando um... O que vai enchendo o lanche também, né, amiga? Não é, vai fazer uma substância. Eu enchi esse pé de cebola. Eu também gosto com cebola. É raro comer com cebola, sabia? Mas eu gosto. Tem que fazer pra jogar sem também. Sem o quê? Sem cebola. Esse daqui tão sério. Esses três são do Victor. Esses dois? O quê? Da Ju? Acho que é esses daí. Sei lá. Vou falar como que cebola. E foi cebola do outro. E agora os lanches estão prontos. Que delícia! Quer mostarda, amiga? Você não gosta, né? Então tá bom. Então vamos pra sala? Júlia, já vai tirar isso daí. Eu vou começar um negócio, eu te falei. Não, cara. Olha, você viu cebolinha? Vai, amiga, vamos come. Vamos assistir no cinema, vamos? Você viu que lançou agora no cinema? Meu. Ó, Chacha. Caladinho? Hã? Caladinho?
tem o Toy Story 4, né? É. O Toy Story 4. É o Rei Leão, o filme. Vai sair, não saiu ainda, vai sair. Quero levar a Júlia. Esse aqui é o trabalho. Então, cara, fala pra você, meu. Tudo dedicação. Claro, tem coisas que você vai ter mais facilidade, outras você vai ter menos facilidade. Mas dedicação. Entendeu? Eu falo pra você, se eu aprendi, qualquer outra pessoa consegue aprender. Porque eu não tinha nada. Como eu te falei, tinha ouvido. Tudo sentido. Eu sabia quando eu tava fora. Parte, olha isso, gente, essas delícias, meu Deus. A cara da Rose. Levanta a sua também, amor. A minha aqui do lado, né, faz um bagulho da hora, hein? Não, ela compra da filha dela, é confeiteira. Gostou? Muito bom, maravilhoso. E os bolos dela, hein? O Vitor ainda tá ali no pão, ainda. E aí, Juju? Nossa, olha esse doce, meu Deus. Que delícia. Também. Experimenta aí, Rosa. Vê o que você Nossa, acha. Ela tá querendo me engordar, né? Que tudo ela vai me experimentar. Deixa eu ver. Esse é mousse. É de chocolate com esse negócio de morango aí por cima. Ah, já ia falar. O que é isso aqui? Calda de morango. Vamos lá. Ou outro. Morango. Ele era o único, então por isso que ele tinha que ser meu. Vou pegar só o de chocolate embaixo porque eu gostei mais de chocolate. A gatinha, você falou, né? Gostoso, né? E aí? Tá aprovado? Deixa eu mostrar de pertinho ele. Ele é o quê? Fala aí. É mousse de chocolate com morango. Nossa, é muito bom. Gostei também. Eu amei o chocolate porque ele é amarguinho, né? E eu amo coisa amarga. Eu também. Porra, né, Vitor? Amor? Por isso que eu te amo. Ela ama coisa amarga. Porque o Vitor é quase o céu. Não foi? Foi nada. E aí, gente, você gostou do vídeo? Esquece de curtir e comentar. Tem vídeo quase todo dia. Um beijo, até o próximo vídeo.